Todos muito bem-vindos a mais um vídeo sobre cabelos aqui do meu canal Luciana de la Vega, que sou eu. Antes de começar o vídeo, me siga no Instagram, confere a tua inscrição, se o sininho está ativado para receber todas as notificações e também considere tornar-se membro aqui do canal, porque tem conteúdo exclusivo, vídeos antecipados e todas essas coisas. O vídeo de hoje é sobre essa máquina aqui, que é aquelas máquinas para fazer o corte bordado, que é aquele corte que tira as pontas duplas do cabelo. Eu tenho que ser sincera e abrir meu coração aqui para vocês, eu nunca dei muita bola para isso, não. Bom, a caixa é muito fina, muito rica, vamos abrir a caixa, peraí, como é que abre? Ela tem um imã. E aqui dentro, bom, eu já tirei a máquina, né, mas, ó, dentro dessa caixa vem esse estojo super chique, super fino. Aqui estão os apetrechos, pentes, os coisinhas para separar as mechas, o carregador, e ele tem duas medidas para fazer esse corte. Eu fiz na medida que tira o máximo, assim, de comprimento, o máximo de pontas duplas. Bom, nessa parte aqui fechada é a máquina. E aqui está a maquininha. Eu tô ligada. Não sei como é que se desliga. E quem fez o corte bordado no meu cabelo foi a minha sobrinha Glória. Gravamos tudo. Eu vou mostrar o vídeo aqui para vocês. E assim que ela terminou de fazer aquele corte, parecia que eu tinha feito um tratamento no meu cabelo, porque todo o toque áspero tinha saído por completo. Saiu muita, muita ponta dupla. E agora o cabelo tá assim, ó. Delicioso, porque toda aquela parte realmente sem recuperação, saiu do cabelo e eu não perdi comprimento. Sim, estou fã desta maquininha, então siga assistindo o vídeo para ver como é que se usa essa máquina. Eu vou abrir o vídeo, né? Estou aparecendo? Tá aparecendo. Com cabeça? Com cabeça, mas acho que dá para eu filmar aqui. Olá, minhas figurinhas, tudo ok? Espero de coração que sim. Hoje a minha sobrinha Glória vai cortar meu cabelo usando aquelas maquininhas de tirar as pontas duplas. Então, acompanhe o vídeo. Ai, gente, nesse salão tem uns cachorros querendo se coçar no pé. Tá, vou prender. Ai, a pança tá ocupando todo o vídeo. Vou prender e começar pelos de baixo. Reto. Aí nunca fiz na outra pessoa. Só fiz em mim. Às vezes que eu fiz em mim não ficou bom. Bem fininho, porque a máquina é ótima. Vamos ver. Saiu alguma coisa? Olha ali. Ah, saiu. Saiu. Dá pra ver, será que vai pegar? Ah, pegou. Acho que pegou. Só que ele tira bem um pouquinho, né?
imagens. Imagens. Imagens, olha a pança aqui na frente, né? Explorando a gestante. Só um minuto. Bora. Ah. Vou lá. Parece que tu vai sentir diferença, cara. Eu quando fiz, não senti. Mas é que eu tava com expectativa. Tava muito empolgada. Muito, tava com expectativa muito alta. Ah, não posso, tô grávida. Ia ser meu bom dia. Ai, bom dia, não posso, tô grávida. Esse salão é aqui, lindo, ó. É tão lindo o tule que eu não vou cortar esse. Tem uma cachorra. Eu vou comprar um tule pra botar lá em cima. Olha, olha só que tule lindo. Filha nova. Uma filha nova? A minha filha, no caso. Uma avó nova. É. Não, duas avó nova. Duas avó nova. É mesmo, cara. Deu diferença, eu acho. Deu bastante diferença. E de tocar, assim, já dá pra sentir diferença. Bastante diferença. Até eu vou querer. Mas eu acho que eu não tenho essas pontas duplas, né? Ah, acho que tem sim. Será? Todo mundo tem. Acho que não, o cabelo da Amanda é tão... Acho que todo mundo tem, querida. É. É que sabe o que é a minha decepção? É que ela corta só a pontinha mesmo. Eu, quando eu comprei essa máquina, eu achei que ela ia cortar uns, sei lá, uns 3 centímetros. Ela achou que ia fazer diferença no corte.
Deixa eu ver. Eita, isso aí vai me impactar no vídeo. Então vou fazer mais. Será que eu vou ter coragem de botar ela dentro do berço dela algum dia? Não! Gente, eu já quero ter essa maquininha nos meus cuidados regulares com o cabelo, porque foi completa a diferença, foi uma transformação incrível. Como eu disse, assim que ela terminou o corte, eu passava a mão no cabelo e não acreditava. Parecia que eu tinha feito um tratamento e eu sabia que sairia, assim, uma certa quantidade de pontas duplas, mas não imaginava que seria tudo aquilo. É fantástica. Eu aconselho a quem tiver oportunidade de fazer esse tipo de corte, principalmente quem passa por química, façam, porque vocês vão notar, sim, uma grande diferença no cabelo. A minha sobrinha Glória, a dona da máquina, que cortou meu cabelo, ela tem o cabelo natural, ela não faz química no cabelo. Então, quando ela usa, sai bem pouquinho. Ela ficou, assim, até desconfiando. Será que a máquina não tá funcionando direito? Então, quando ela passou no meu cabelo, ela viu que não. A máquina funciona, é o cabelo dela que não tem tantas pontas duplas assim. Então, eu acredito que seja, assim, um ótimo investimento, mas para quem utiliza químicas no fio, que é o meu caso. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Quem assistiu o vídeo até aqui, comente aquele emoji, assim, porque foi assim que eu fiquei quando eu notei a diferença no toque, a sedosidade do meu cabelo após o uso da máquina. Fiquei mais impressionada com o toque do que com a quantidade de pontas duplas que saiu. Fiquem todos com Deus, se mantenham saudáveis, beijinhos e até o próximo vídeo. We go.